I am who I'm meant to be. I am who I'm meant to be. Over and out. Over and out. Again. My future needed clarity, so I could see how you react. Flechinha, garoto. Ó, tomando linha. Vou dar uma firmadinha porque eu nem ferrei, cara. Tu vê, né? Uma firmadinha só. Isso, arranca os dentes dele agora. Não, só pra não deixar fugir, cara. O bicho tem aquela mandíbula dura, né? Mano, quer pegar o pulsar ali pra mim, chefe? Pega ali pra nós tirar o bichinho. É pequenininho, pequenininho. Já é sinal que o dia já tá começando. Olha aí, cara. Mano, baita flechinha, bicho. Não, arrastando o camarão. Quem é que vai dizer isso, né, cara? Hã? Ai, pegou por baixo. Ui. Esse não escapa mais. É, garoto. Pega com o filho é teu. Tu vê, o cara que não sabe pindocar normalmente pega cara, o primeiro peixe. Cara que não sabe pescar, pegou. Olha ali, ó. Se é um cara que não sabe pescar, aí, já flechinha. Tem flechinha de manhã, ó. Pô, garoto. Ai, coisa linda. Como é que eu vou fazer? É, dá uma chave. Estamos gravando. Vamos botar o bichinho pra água. Aí, ó. Flechito de Porto Belo. Vamos lá, bichano. Vai, garoto. Vai, meu filho. Não notou que tá solto? E foi, meu garoto. Bora. Bora, vamos lá. Bora, bigode. Fechou. Zé Bigode. Primeiro saiu, bora lá. Pega ela e filma, por favor. Aí, deixa eu pegar o pisar ali. Pega o balo. Quer que eu tire ela daqui? Aí, rapaz. Balanço. Olha lá, ó. Pontinho sagrado do robalo. Bora, neném. Que tá aqui, o bicho. Aí, moçada. Olha aí, ó. É, Felipeira. Aquela velha lógica, né? Camarãozinho roxo ou vermelho sempre dá resultado aqui na nossa região. Vamos tirar ele aqui, ó. Nossa senhora, hein, filho? Tá com fome, ó. Camarãozinho uva, roxo, é sempre uma boa ideia aqui pra nossa região. Olha aí, ó. É ou não é bonito? Cheirinho do Salt Fish no Brasil. Punch aqui. Vou mandar ele pra vida. Aqui, ó, no sol, aqui, ó. Prontinho. Vai com Deus, volta lá pra pedrinha. Aí, ó. Vamos lá, vamos atrás de mais. Não, aí eu vou dizer pra você, se liga. E ele não enferrou, ele tá enganchado no anzol, meu isso querido. É sensibilidade, hein? Rapaz, essa vara ficou o canhão mesmo, hein? Chamada de cabosa. Sensibilidade do blank aí tá refinado. Tá bom, não fique só batendo, né, velho? Não mais. Isso não é peixe porco nunca na vida. Porcão, então. Mano, que lapada. Aí, ó. É nada, moço. Opa. Rapaz. Opa. Ai, não. Caralho. Pode ser verdade. Quando eu falei não pula, foi tarde demais. Pô, e tu falasse, ainda não foi peixe porco, né, cara? Não, mas não. Eu sabia que não era pela batida. É como ele voltou, né? Deu uma, errou. Ó, fica. Olha. Rapaz, tá ali, hein? E o cara achou o cardume, cara. Ah, esse eu não vou perder nada. Vem, rapaz. Fecha o olho da próxima. Fecha o olho. É brincadeira, eita. Rapaz! Tá faltando meu camarão ali, cara. Ah, eu vou botar uma fisga. Tá faltando meu camarão ali, cara. Ah, peraí, meu Deus do céu! Seus pelachaco! Sem valor! Não acredito, velho! Aí, ó. Aí, rapaz, ó. Aí, gurizada. Olha aí, ó. É, vamos bonitão. Aí, garoto! Dá mais linha, dá mais linha. Aí, moço! Ah, valeu a pena já o bigode. Bigodinho. Levanta aí, bigodinho. Levanta pra galera bigodinho ver. Bigodinho fininho, cabelinho na régua.
Bigodão veio mesmo pra tirar o... Mas também com essa sensibilidade aí, de pegar aquele peixe lá, qualquer peixe vai entrar, pô. Os pés vão, mano. Bonitão, ó, aí. Arrasta na lente da câmera aí pra ver, pra ficar bonito. Pode passar aqui. Aí, ó. Nem que suja a lente, vai. Aí, ó, lindo peixe. Olá, rapaziada, ó. Vamos lá, Jefferson, manda o bichão pra água lá. Coisa linda desse mundo aí, ó. Vamos embora. Cheio de gás. O barco não pegava nada. É. Eu quero ver se eu pego umzinho também agora pra não ficar pra trás, tá ligado? Pedra. Mais uma batidinha, Jefferson. Olha aí, o cara mostrando realmente mesmo o que, que ele entende, ó. Pegar pedra. Achei o cardumim pra vocês, rapaz. Achei o cardumim pra vocês. Escuta essa, Jefferson. Escuta essa, Jefferson. Achei o cardumim pra vocês. Como se fosse verdade, uma mentira dessa. Tu não visse eu que fui direcionando a lancha mais pro lado, pra te ficar virado pro lado de cá, cara. Faz sentido, faz sentido, faz sentido. O guia, quando ele tem uma interação grande com o cliente, ele já não precisa mais falar. Ele só vira a lancha, o cliente já sabe que é pra jogar ali, entendeu? Isso foi mais ou menos o que eu fiz contigo. E aquele ali que eu peguei não escapava no guia. Não, né? Eu vou deixar no fundinho, dar uma caidinha mais. Só o camarão dá uma procurada lá no fundo, tá ligado? Aí, nossa, você pegou sozinho, tá ligado? Aí, rapaz. Aí, rapaz. É onde tá mesmo. Garoto. Esse vai ser tirado na mão agora, porque se fugir já deu show. Já pagou o ingresso? Já pagou antecipado. Ah, garotinho. É, galera. Vamos ver quando a gente acha um pontinho pra roubar, lutar. Pensei que ia dizer, galera, quando o guia é bom, é assim mesmo. Quando o cliente é bom, é assim mesmo. Chega aqui, Felipão, do ladinho aqui, ó. Calma, não sai. Que agora que eu quero te mostrar. Aí, ó, galera, ó. Olha aí, que lindo peixe. Essa é a nossa Porto Belo, meus queridos. Litoral catarinense aqui, ó. Lugar de pevas. Vamos bater uma foto, Felipão? Quando eu tirei nenhuma foto, e a gente já vai soltar ele. Aguenta aí. Aí, meus amigos, mais um pevinha aqui com o Felipe. Felipe, sempre sai peixe. Bora, vamos soltar ele aqui, ó. Vai lá, meu garotinho. Pô, gravar com duas câmeras não é pra todo mundo. Vamos lá. Vambora. Vamos lá. E é isso aí, rapaz. Opa. Pevinha boa. Paridade, cara. É dos bons, tá? É dos bons. 3,200 kg, 4,600 kg. Não, peixe não é, mas é um peva tamanho bom. Quem diz que não pega peixe no vento sul aí, ó. Ah, para com isso, rapaz. Olha o tamanho do pevão, olha lá, olha lá, olha lá. Olha. Pega o passo agora pra mim, por favor. Frio e vento sul. Ai. E tá aí o bichinho! Meu Deus, que vai ficar movimento! Aí, rapaziada, ó! Que coisinha mais linda, ó! Vamos embora! Pergunta do Jefferson esse! Disparado! Coisa linda. E foi. Sem vento. Fala, meus amigos, finalizando a pescaria aqui em Porto Belo, meu amigo Felipe. Aí, ó. E aí, rapaz? Pra variar, eu fui o que mais peguei peixe. Isso é comum aqui neste canal. No roubado eu me viro, filhão. Aí, ó, como vocês podem ver, o vento entrou violentamente. Não temos mais condição nenhuma de pescar. Na verdade, ali por umas 9 horas da manhã já começou a ficar complicado. 9:30 foi o que deu para pescar. Beleza? Então, se você não conhece o trabalho do Felipe, dá uma olhada aqui na descrição. Vou deixar o telefone dele se você quiser vir aqui pescar. E também, né, se inscreva no canal, deixa seu likezinho maroto aí que isso ajuda a gente a crescer. Tá bom? Grande abraço. Obrigado, Felipe. Valeu. É nóis. Vê se arruma outra data pra mim. Quando quiserem pescar com o Felipe, marca e me convida, que eu dificilmente consigo data com ele, que ele não me traz pescar nunca. Beleza? Valeu? Um abraço e até mais. E o bagulho é louco pra finalizar o vídeo.